Rapaziada, usando o cupom Triboneira, você tem $1 de bônus sem precisar depositar nada no site do CSGO Fest. Então acessa o primeiro link da descrição, usa o cupom Triboneira e ganha esse dólar pra tu ganhar muito dinheiro lá. Tamo junto. E aí eu, nice to meet you, ela, nice to meet you too. Aí eu falei, how are you? Ela, I'm fine, thanks and you. Aí eu, I'm fine too, thank you. Aí não sei o que, aí tocou um funk, aí nós deu aquela balançada, né, que bandido balança, né, bandido não dança. Aí deu aquela balançada e tal, aí brindou e tomou um... Joga o corpo pra cá, joga o corpo pra lá. É, aí dá aquele sorriso com o gato que nós pagou 30 mil na lente, aí ela já fica em choque, né. Aí já viu, aí já olha pro pai, as tatuagens, chinês africano, diferenciado, moreno, aí o bagulho vai como é esquentado. Aí você vai andando, aí, entendeu? Brindo o shot e vai e vem. Aí eu cheguei, ela falando comigo. Aí eu falei, I need, do you need to teach me English? Ela falou, of course, but you need to teach me Portuguese. Eu falei, of course. Aí o bagulho já ficou, entrou naquele clima, entendeu? Aí o bagulho já começou a desenrolar. Aí eu já acordei da tarde na casa dela. Gata. Meu Deus, tô me tremendo pra não sair dessa casa escondida e voltar só amanhã meio-dia. Que isso, Fênix? Que? Que voltar escondido o que, cara? Você escutou, patrão? Foi mal. Patrão pegou no flagra. Preciso fazer 25 horas de live.